Acorda, preguiçoso. Feliz aniversário. Nossa, amor, que lindo. Quer pôr? Eu acho que combinou com você, né? Obrigada, amor. Você merece. Eu tenho que chamar o Marquinhos, tá? Tá, eu tô indo me arrumar, tá bom? Você tem algo? Nossa, mãe, acredito que hoje eu tenho prova de inglês? Ainda bem que você me acordou. Já deu parabéns à sua mãe? Deu minha aula. Tchau, amor. Tchau. Boa prova, filho. Obrigado. Marquinhos, come. Daqui a pouco a van tá aí. Nossa, falando em van. Acabou de chegar, hein? Tchau, mãe. Fala pra TT que eu dei um oi dela. Já falei, Marquinhos. Não é TT. É Tereza. Desculpa. Eu cheguei. Parabéns, Dona Luísa. Eu não sou boa confeiteira, mas eu sei que a senhora ama o meu bolo de fubá. A senhora quer que eu corte? Não, Tereza, deixa aí que eu me viro. Pensei em você. Pensei muito. Hoje sabia que seria uma boa desculpa para voltar a falar. E aparecer no dia do aniversário é especial. Nota-se que jamais foi esquecido. No meu caso, jamais foi esquecida.
Adorei falar contigo também. Depois conversamos mais. Tenha um ótimo dia. A senhora quer alguma coisa especial para o almoço? Talvez eu não almoce em casa. Oi, amor. Tá onde? Ah, já chegou? Pode entrar. Eu nunca esqueci. Pensei em você. Pensei muito. Pensei em você. Pensei em muito. Acabou, Luísa. Como assim? Minha família comprou uma casa lá em Curitiba e eu tô me mudando, Luísa. Curitiba? Não é possível que você tá bem. A nossa história já tinha acabado, a gente tem mais nada a ver um com o outro. Até agora a gente tinha a ver. A nossa história já acabou, Luísa. Chega! A gente não tem nada a ver? Luísa, eu já disse que acabou. Acabou, Luísa! Onde você vai? Onde você vai, Luísa? Carro! Desculpe, minha querida. Depois de 10 anos sem sequer um parabéns, você ressurge do nada das cinzas. Eu juro que eu não sabia. Nem desconfiava que estava grávida. Como assim? Quero me desculpar com você. Pedir perdão do fundo do meu coração. Por que agora? Por que após 10 anos? Encontrei Renata. Foi numa feira automotiva em São Paulo. Ela mencionou que se casou e teve um filho. Eu fiquei muito feliz e disse que queria o seu bem. Ela disse que um mês depois da minha partida para Curitiba, você descobriu estar grávida.
Fiquei em choque. Ela disse para jamais procurá-la porque você tinha se casado, estava feliz e que seu marido assume o nosso filho. Não é seu, nunca diga isso. Passou-se muito tempo. Sei que não tenho direito de vir reclamar. Eu só quero que me perdoe e que saiba que eu gostaria muito de ver o garoto. Ele não sabe que você é o pai dele. Ele não precisa saber da sua existência. Fique tranquila. O garoto não saberá de mim nunca. Gostaria muito de vê-lo, mas infelizmente... Você não foi homem de verdade. Semana passada bebi todas com os amigos numa pub. Não tive o bom senso de pegar um táxi e capotei o carro. O carro totalmente destruído e eu preso entre as ferragens. Não resisti, faleci. Que brincadeira de mau gosto é essa? Tá louco? Como assim faleci? Tá falando comigo? Eu preciso desabafar para descansar em paz. Ah, para, né? Como assim eu tô falando com um morto? Afterlife, vida digital após a morte. Montamos seu obituário, livro de condolências, mantemos seu perfil no Facebook ativo, pois quando alguém parte não fica apenas em nossas memórias, mas também em nossas redes sociais. Administramos sua vida digital após sua morte, além de revelarmos seu segredo para a pessoa designada. Planos que vai de R$1.000 até R$3.000 anuais. Entre em contato pelo número 0800-4242. Afterlife, sua satisfação é nosso compromisso. Meu Deus. Então você não é o Carlos. Não, não sou. Carlos nos contratou. Vou lhe enviar o link com a notícia do acidente e consta todas as informações necessárias do falecimento do Sr. Carlos. Posso te falar uma coisa, mãe? Claro. Às vezes eu te acho bem distante. E agora? Agora vamos jogar. Vamos embora. Se você quiser...